Ouça, a ordem foi dada. O Senhor falou no livro de Êxodo 14, 15. Por que clamas a mim, Moisés, e aos filhos de Israel? Que marche. Na tua frente está o mar. Atrás está Faraó. Dos lados tem uma rocha. Mas eu quero te dizer que quem está em cima tem o poder nessa tarde, deu ordem para que tu atravesse esse mar de cabeça erguida. E manda te dizer, recebe vitória, recebe uma providência, recebe o mover de Deus. Porque neste lugar, Deus dá ordem nessa tarde, e o mar vai se abrir, e tu vai cantar o hino da vitória. Porque quem te convida é o Senhor dos Exércitos. E ele diz para você, não tema, minha filha, não tema, meu filho, porque eu continuo no controle da situação. Ainda que todos olhem e não vejam solução, mas eu quero te dizer neste hoje que o mar irá se abrir e tu irá cantar o hino da vitória. Recebe em nome de Jesus.